Bom, vamos falar de pesquisa. Uma pesquisa do Procon demonstra que, mais uma vez, houve reajuste no preço do combustível em Três Lagoas. E quem sofre com isso são os consumidores. Veja na reportagem da Kelly Martins. R$ 5,14. Esse é o valor do litro da gasolina já encontrado em Três Lagoas. O preço em novembro está mais alto se comparado ao mês de outubro, que chegou a R$ 4,79. São 35 centavos a mais, que pesem muito no bolso do consumidor. Tá caro, com certeza, né? Na verdade, atravessa aqui pro outro lado aqui já encontra bem mais barato, né? É a opção que a gente tem. Uma pesquisa realizada pelo Programa de Defesa do Consumidor, o Procon, em postos de combustíveis de Três Lagoas, apontou a diferença no preço comercializado da gasolina. Se o pagamento for feito à vista, o litro da gasolina chega a ser vendido pelo menor valor de R$ 4,59 em alguns estabelecimentos. Já no crédito, varia entre R$ 4,95 e R$ 5,14. De acordo com o Procon, os donos de postos podem alterar o valor conforme a forma de pagamento com o amparo de uma lei federal. Mas é preciso informar o consumidor sobre a diferença dos preços. O aumento no preço do combustível era esperado com a chegada da nova gasolina, que ganhou uma fórmula que promete melhor desempenho do motor e economia, com qualidade padrão internacional. Houve reajuste também no valor do litro do etanol e diesel. Para se ter uma ideia da diferença no preço entre a vista e a prazo, o valor do etanol é encontrado por R$ 3,89 para o pagamento à vista. Já quem paga a prazo, R$ 4,09. Houve também reajuste no preço do diesel comum. O menor valor encontrado no pagamento à vista é de R$ 3,95. Já quem vai pagar no cartão de crédito pagará R$ 4,09. O diesel S10, R$ 3,98 à vista, R$ 4,18 a prazo. Cada posto trabalha dentro de uma planilha de custo. Então eles aplicam essa diferenciação de acordo com essa conta que eles fazem em relação ao custo que eles têm de comercialização desse produto à vista e do produto a prazo. Segundo o que eles nos colocam é que quando o valor é a prazo para o posto, eles têm, além de todos os impostos que eles pagam normalmente, eles ainda têm a incidência do valor que é pago da taxa do cartão e o tempo de demora para poder receber o dinheiro, que se eles quiserem antecipar também esse valor, eles têm que pagar a taxa de antecipação do crédito. Então, por conta disso, eles fazem realmente uma diferenciação bem grande quando o preço é à vista e quando o preço é a prazo.